Oi galera, nesse vídeo vocês verão algumas curiosidades sobre Simone Mendes que poucas pessoas sabem. Apesar da cantora Simone vir conquistando muitos fãs desde sua adolescência, ainda tem algumas curiosidades sobre Simone Mendes que pouquíssimas pessoas sabem. Então, assista esse vídeo até o final e saiba quais são elas. Vamos lá! Uma curiosidade surpreendente sobre Simone Mendes é que ela já foi muito beijoqueira. No programa Hora do Faro, Rodrigo Faro disse que se Maria contou que Simone beijava muito quando era mais nova. De dia ficava com um menino e à noite ficava com outro. Simone disse que passou o rodo em São Paulo. Simone Mendes teve uma infância muito humilde e seu pai morreu quando ela tinha apenas 8 anos de idade. O pai de Simone morreu aos 44 anos de idade enquanto tomava banho. Ele teve um infarto e foi enterrado como indigente pela falta de condições financeiras da família. Simone nasceu em Uibaí, que fica na Bahia, a 7 horas da capital Salvador. Ainda criança, Simone e sua família se mudaram para Juína, região de garimpo que fica no Mato Grosso. Lá, Simone morava em uma casa de tábua no meio do garimpo do arroz e seu pai vivia tentando achar uma pedra para mudar as condições da família. Depois disso, Simone e seus irmãos ficaram 3 anos sem ver a mãe, porque a mãe foi para São Paulo em busca de trabalho e eles voltaram para a Bahia e ficaram sendo cuidados pela avó e pela família. Com condições de vida bem melhores e trabalhando muito, Simone conheceu seu marido, Cacá Diniz, através de sua tia. Em agosto de 2014, nasceu o primeiro filho de Simone Mendes e Cacá Diniz, o Henry. Em fevereiro de 2021, nasceu a segunda filha, a Zaya. Zaya nasceu nos Estados Unidos. Depois disso, Simone teve que retirar o útero para tratar a adenomiose. Se você geralmente vê Simone ao lado de outras pessoas, você já deve ter percebido que ela parece ser baixinha, e é mesmo. Simone mede 1,52. Simone Mendes é do signo de Gêmeos. Ela nasceu no dia 24 de maio de 1984. Em seu canal no YouTube, geralmente Simone Mendes responde perguntas dos fãs. E um fã perguntou qual foi o local mais inusitado que Simone já fez amor. E ela disse que foi no mato e na obra. Simone Mendes já fez algumas cirurgias plásticas. Após emagrecer, ela disse que ficou com excesso de pele acumulado e decidiu fazer abdominoplastia. Simone também já colocou silicone. Ela disse que colocou 400 ml de silicone. Comente aqui quais dessas curiosidades sobre Simone Mendes você já sabia e qual delas mais te surpreendeu. Te espero no próximo vídeo. Bye!